Oi, gente, tudo bem? Bom dia, boa tarde, boa noite. Não sei que horas que você vai estar assistindo esse vídeo. Quero te dar boas-vindas, né? Se você é novo no canal, pedir para você já se inscrever no nosso canal para ficar sempre por dentro das nossas novidades aqui na CGPHD. Eu sou a Paula Menezes, doutora em Ciências da Saúde e faço parte da CGPHD, desmistificando a pós-graduação. No vídeo de hoje, eu vou compartilhar com vocês a submissão de um artigo científico para uma revista em inglês. Por que que eu escolhi esse tema? Bem, ontem eu estava trabalhando nesse artigo e aí eu lembrei de como foi difícil para mim submeter um artigo em inglês pela primeira vez. Pela minha lembrança, foi uma das coisas mais difíceis que eu passei na pós-graduação. Então, na verdade, isso aconteceu na graduação ainda, enquanto eu era na iniciação científica, e eu fui submeter o primeiro artigo em inglês. E assim, foi bem doloroso. Lembro que eu chorei sem saber o que era uma carta de apresentação, que é o que a gente chama de cover letter. Então, questão de dificuldade em inglês, de não saber usar a ferramenta de submissão. Então, todos esses entravezinhos que eu tive, na verdade, depois eles se tornaram simples. Depois eu peguei o jeito de como fazer. E aí, eu pensei que seria uma boa ideia compartilhar isso com você, para que, se você está nesse momento, nessa mesma situação que um dia eu estive, que você tenha um apoio de saber como fazer essa submissão. Eu já vou adiantar que, nas plataformas de submissão, hoje o procedimento ele é ligeiramente padronizado, certo? Não é exatamente igual, mas o caminho, além de ser intuitivo, ele é um caminho bem semelhante entre todas as revistas, né? Algumas nuances que vão diferir, mas de forma geral, o caminho é basicamente o mesmo. Então, o que eu vou fazer hoje com vocês vai ser abrir aquele meu arquivo do artigo, tá? A gente vai colocar juntos na formatação para que você entenda, o que é que a gente precisa olhar em termos de formatação antes de submeter o artigo. Depois eu vou entrar na plataforma e aí a gente vai fazer juntos essa submissão do artigo, combinado? Então eu vou reduzir aqui a minha tela, vou ficar pequenininha para vocês, para que vocês consigam enxergar, né, aqui a minha área onde eu estou trabalhando, que você consiga acompanhar esse processo junto comigo. Qualquer dúvida é só deixar nos comentários. Será um prazer te ajudar e te responder. Eu sei o quanto esse momento é complicado. Bem, eu vou começar abrindo o site da revista, onde a gente vai ter acesso às normas de formatação do artigo. Então, nesse primeiro momento, a gente vai formatar o artigo, depois a gente vai entrar na plataforma de submissão. A revista que eu decidi submeter o meu artigo foi a Food Chemistry. Para eu encontrar as normas, é muito simples. Eu posso colocar direto aqui, ó, Food Chemistry Guide for Authors, né, que é o guia para os autores da revista, ou eu posso simplesmente entrar direto no site da revista e daí lá eu procuro o guia de instruções para os autores, tá bom? Então, ó, quando eu entro nessa tela aqui, eu posso novamente entrar no site da revista ou ir direto para o guia para os autores. Vou entrar no site da revista para que vocês possam acompanhar isso melhor. Esperar um pouquinho aqui a boa vontade da internet. Pronto, abriu. Bem, essa é uma revista, vamos lá, né? O que que a gente precisa olhar antes de submeter? Essa é uma revista de fator de impacto, olha só, 5.399, quase 5.4. Isso significa que essa é uma excelente revista, né? Aqui no Brasil a gente tem um sistema chamado de Qualis, que ele faz a avaliação baseado no número de citações de artigos na revista por ano. Antes isso era feito por área, então cada área tinha um Qualis diferente para a mesma revista. Só que agora mudou, então agora ficou mais simples. Agora o fator de impacto, né, o Qualis, na verdade, vai ser pela revista. Então a gente mede internacionalmente
a qualidade de uma revista pelo fator de impacto. E aqui no Brasil, a gente mede isso pelo Qualis, né, que é uma ferramenta da CAPES. E aí, quando essa é uma revista, né, de fator de impacto aqui 5, quase 5,4, eu já sei que é uma revista 1, ou seja, que é uma revista de alta qualidade. Para consultar esse Qualis, depois eu vou deixar o link de um post que eu já fiz para que vocês possam entender melhor como que isso pode ser feito. Tem uma lista que já mostra qual é o Qualis de cada revista, já baseado nesse modelo novo. Vou deixar na descrição do vídeo, só para não esquecer, eu vou anotar aqui para vocês, tá bom? Prontinho. Então, primeira coisa é ver o Qualis. Outra coisa, como que eu vou escolher a revista, né? Então, eu já tenho um vídeo também onde eu mostro como que a gente pode fazer essa escolha. Eu já fiz a escolha, mas eu vou mostrar rapidinho para vocês. Vou deixar também o link de como escolher a revista. Como eu estou trabalhando aqui e gravando para vocês, então vai acontecer de eu precisar parar um pouquinho mesmo para fazer algumas anotações, tá certo? Link de como escolher. De como escolher a revista. Prontinho. Que feio, né? Minha assinatura expirou. Vamos lá. Então, como que eu faço pra escolher a revista? Existem alguns sites, tá, que eles já mostram como que a gente pode encontrar a melhor revista que se adequa para o nosso artigo. A gente pode fazer isso de forma manual. Então, à medida que você trabalha em uma determinada área, né, você vai ler muitos artigos daquela área, até para você ter, né, um leque de informações, né, você ter uma teorização aí do assunto, para aprender o assunto, mas também para dar um suporte na hora de escrever a discussão do seu trabalho. Então, você já sabe quais são as revistas que mais publicam esse tema. E aí você pode olhar pelo fator de impacto e escolher dessa forma. Outra forma, né, uma forma mais recente, é através de alguns buscadores, que eles pegam o resumo do trabalho e já vão escolher como que a gente determina qual é a melhor revista. Eu gosto de usar esse aqui, eu coloco assim no Google, Jane Artigos. Prontinho, aí ele já vai achar aqui esse Jane ou Jane, né? Biosemantics ou Biosemantics. A gente abre, direto ele já me dá uma caixinha aqui, onde eu vou colar o meu resumo. Colo o meu resumo e vou aqui, Find Journals, ou seja, procurar revistas. Aí ele vai me dizer, ó, que a Food Chemistry é uma das melhores revistas para eu mandar o meu trabalho, que é uma revista que tem uma influência 0,8, ou seja, uma revista bem influente, né? Muitos leitores têm acesso. E que é uma revista que provavelmente vai ter interesse. E ela mostra aqui também, ó, outros artigos da revista que são artigos relacionados, ou seja, artigos sobre o tema, tá bom? Então foi baseado nisso que eu escolhi submeter esse artigo nessa revista. Teriam outras, né? Teria Carbohydrate Polymers, que tem um fator de impacto até um pouquinho mais alto, a Molecules. Então tem várias outras aqui que eu posso submeter o trabalho. Mas a princípio vamos testar nessa daqui, que já foi o plano. Então esse Jane aqui, ele é muito bacana pra gente escolher, ele ajuda bem. E tem também, gente, os próprios buscadores das bases. Então, por exemplo, da base da Elsevier, eu posso também procurar dentro dela quais são as melhores revistas. Então, posso colocar aqui, ó, Elsevier Journal Finder. Quando eu clico aqui, é a mesma coisa do Jane. Então, eu só vou, ó, nesse caso, eu posso colocar o título do artigo. Já vou deixar aqui o meu resumo, porque eu já copiei e colei, né? Posso colocar o resumo e posso colocar o título nesse caso. Veja que é um pouquinho diferente, mas nem tanto, né? Vou colocar aqui o meu título. Prontinho. Posso colocar a palavra-chave se eu quiser. Posso colocar
área de pesquisa, mas vamos colocar por enquanto só essas informações, vamos ver o que é que vai dar. Então ele diz, ó, que eu posso mandar na Journal of Food and Drug Analysis, que tem também um excelente fator de impacto 4.1, é uma revista interessante, confesso que eu não tinha buscado aqui. Posso mandar no Trends in Food Science and Technology, cujo fator de impacto é 8.5, mas aqui eu vou ter que ponderar, né? Usar um pouquinho do bom senso. Esse é um artigo que ele só fez técnicas analíticas, ele não testou isso em célula, ele não testou isso em animais, a gente não testou isso em humanos, então eu sei que é um artigo que, para uma revista de um fator de impacto 8, provavelmente ela não tem interesse, porque a gente vai se ater mais a técnicas analíticas. Então acho que não tá com essa bola toda. Tem a Food Chemistry também, então ele sugeriu essas três, né? Inclusive ele me mostra, ó, que claro, a da Trends, o score de citação é muito maior, por isso que o seu fator de impacto é maior. Mas a chance de aceite, ó, ela é de 25% na Food Chemistry e de 33% na Trends, então é bem parecido. Vamos continuar com a Food Chemistry. Então viram, dois sites diferentes me mostram que essa é uma revista que tem interesse no meu trabalho. Então eu vou lá no site da revista, né? Já vi que ela tem um excelente fator de impacto. Isso é bom, né? Que vai mostrar a qualidade. Se, com fé em Deus, ele for aceito, vai mostrar que esse foi um trabalho que foi publicado em uma revista de alta qualidade, o que transparece na qualidade também do trabalho. Se ele não for aceito, não tem problema. A gente vai ler as sugestões do revisor, vai mandar, quem sabe, naquelas outras revistas que foram sugeridas e que tem um fator de impacto um pouco menor. Então, tudo bem a gente mandar, né, pela primeira vez, o artigo em uma revista de um maior fator de impacto, até para a gente ter esse termômetro de qual é a melhor situação, né? Como que está o nosso artigo frente à análise dos revisores. Eles podem fazer, inclusive, revisões de sugerir melhoras e ainda assim aceitar o trabalho, ou eles podem dizer, olha, esse não é um trabalho que a revista tem interesse, o público-alvo não tem interesse nesse assunto, mas, ó, eu deixo aqui essas sugestões de melhorias, e aí a gente vai melhorar, tá bom? E tem a situação que o revisor também vai ler e vai dizer, olha, não aceito, acabou, não vai deixar nenhuma sugestão. Ou o próprio editor, quando ele receber esse e-mail, ele já lê a minha carta de apresentação e talvez não goste. Ele acha que aquele não é um tema de interesse. E aí ele também recusa de cara. Então a gente tem essas três situações e tudo bem, se não der certo, bola pra frente, a gente vai tentar outra, né? Mas vamos pensar positivo, vamos torcer, vamos fazer tudo certinho, que a gente tem grandes chances. Então, já vi o fator de impacto. Vou para o guia para os autores, para eu ver qual é a formatação necessária. Eu posso ter aqui, ó, fazer o download do meu guia para os autores em PDF, ou eu posso ver isso online. Eu vou ver online, que é mais prático. Prontinho, então ele vai me dar aqui todas as seções, certo? Primeiro ele me dá, ó, os objetivos e escopo da revista. Isso é importantíssimo para a gente saber se essa é uma revista que tem interesse. Embora a gente tenha chegado nessa revista através dos buscadores de revista, né? Ele já leva em consideração esse escopo, mas é importante que a gente leia para saber se esse realmente é um trabalho de interesse do público de leitores. Se você não tiver habilidades de leitura em inglês, nesse momento você pode abrir aqui o Google Tradutor, copiar e colar lá e vai lendo, certo? Como eu já tenho uma certa facilidade, eu já consigo ler ele direto aqui para vocês. Então ele vai dizer, ó, que o objetivo e o escopo da revista, né? Ele pode ser modificado pelo ano base e isso vai refletir o desenvolvimento no campo. Isso significa que os tópicos de pesquisa. Esse tenement, não me lembro aqui o que é. Bem, previamente podem não ter. Bem, ele está querendo dizer aqui nesse parágrafo que o escopo ele pode mudar ano a ano. Então, se eu sou uma pessoa que normalmente eu costumo publicar nessa revista, pode ser que eu seja surpreendida
né, pelo escopo ter mudado esse ano, tá? Porque ele leva em consideração o desenvolvimento, qual é o tipo de trabalho que as pessoas gostam mais de ler na revista. Aí ele vem aqui, ó, que a revista publica pesquisas originais, que é o caso do meu trabalho, com avanço em química e bioquímica de alimentos ou métodos analíticos, né, ou abordagem de métodos analíticos usados, que é exatamente do que o meu trabalho fala, né? Ele fala de métodos analíticos para avaliar fenômenos químicos que acontecem entre alguns ingredientes de alimentos. Tá? Então, o trabalho deve focar na novidade, avanço na teoria e prática de ciências moleculares ou de alimentos podem ser submetidas à revista, tá? E que essa revista também tem outras sub-revistas que também têm interesse no tema, que é a Food Chemistry Molecular Sciences, ou ele fala aqui também da Food Chemistry X, né? Então existem esse grupo de revistas onde eu posso mandar o meu trabalho. Beleza, então fator de impacto, ok. O escopo, ok. O meu trabalho se enquadra, então aí estamos em um bom caminho. Prontinho. Então vamos ver, né? Vamos ver se ele tem aqui um checklist para ser mais rápido. Se ele não tiver, a gente vai vendo ponto a ponto. Aqui, ó, checklist de submissão. Então, no primeiro ponto, né, o manuscrito ele deve ser adequado com o escopo da Food Chemistry. E aí ele pede para a gente ver o escopo atualizado, porque, né, a revista falou ali em cima que eles podem mudar o escopo ano a ano. Então, massa, isso a gente já viu. A pesquisa, né, é nova e ainda não foi publicada. Sim, é uma abordagem nova e que ainda não foi publicada. Isso é importante, gente. Porque quando a gente vai submeter um artigo, a gente não pode pegar ele e sair mandando para todas as revistas e esperar quem vai aceitar. Não, isso não pode acontecer, tá certo? A gente tem que mandar para uma e esperar ela responder. Pode acontecer de responder até hoje, mais tarde, né? Chegar no e-mail do editor, ele ler, não gostar e já devolver. Ou ele dizer: olha, o seu trabalho é interessante, mas chegam muitos trabalhos e eu não tenho interesse. Certo? Ou pode acontecer deles levarem isso em consideração e demorar, sei lá, 2 meses para responderem, 1 mês, 1 ano, tá? Então, isso vai depender um pouquinho de como os revisores vão aceitar ler esse trabalho, quanto tempo eles vão levar para devolver ao editor. Então, existe aí um tempo envolvido, tá certo? Eu sei que a gente fica ansioso, mas vai dar certo, tá bom? Então, até aqui estamos bem, não precisamos mudar nada. Consentimento ético, caso o trabalho seja com animais ou humanos, né? A gente já conversou que esse trabalho ele é essencialmente de técnicas analíticas, então eu não preciso me preocupar com consentimento ético porque eu só usei máquinas para fazer esse trabalho. Beleza? Em relação à preparação do manuscrito, ó, o formato deve seguir os requerimentos do guia para os autores, exatamente o que a gente está procurando. A linguagem segue os requerimentos do guia para os autores, né, que é uma linguagem em inglês, que é a linguagem universal da ciência. O número de palavras e figuras tem limites, certo? Então, ó, para artigos de pesquisa, que é o caso do nosso trabalho, só pode ter 7.500 palavras, 6 tabelas e figuras combinadas. Então, aqui a gente vai precisar ver como que está o meu manuscrito. Então, vamos já fazer isso, né? Vamos verificar se a gente já está atendendo a esses requisitos. Caso não, vamos nos adequar. Então, caso você esteja submetendo seu trabalho junto comigo, né, é importante que todos esses pontos eles sejam avaliados. No meu caso, eu tenho bastante figura e tabela, então provavelmente eu vou ter que reduzir um pouquinho. Então vamos lá. Vamos abrir aqui o meu arquivo. Ele tem, ó, 7.711 palavras, então já estou passando aí 211, né? Mas vamos ver se isso é só até a conclusão, ou se vai ser incluindo inclusive as referências.
Vamos ver aqui. Então, eu vou dar um Ctrl F para ser mais rápido. Vou colocar 7.500 e vou ver se em outro lugar ele fala disso melhor. Não. Vamos ver se mais embaixo tem algo mais específico a respeito disso. Só um pouquinho, tá, gente? Eu vou chegar aqui porque eu quero verificar esse número de palavras. Bem, vamos tentar procurar por Words para ver se a gente acha isso mais fácil. Ah, aqui ó, achamos. Tipos de artigo, né? Eles publicam artigos originais, artigos de revisão, comunicações rápidas, comunicações curtas e cartas ao editor. O nosso é um artigo é um artigo original, né? Um research paper. E aí ele diz que tem que ser um artigo original que não foi publicado ainda, exceto na sua forma preliminar. Então, se eu tivesse publicado uma parte da pesquisa, e essa, né, é outro braço da pesquisa, e não deve exceder, vamos lá, 7.500 palavras da introdução à conclusão. E ele ainda especifica entre parênteses, não incluindo as referências. Então, maravilha, né? Vamos ver como é que a gente tá ali. Incluindo não mais do que 6 tabelas e figuras combinadas. Tabelas e figuras adicionais devem ser submetidas como material suplementar. E não pode ter mais do que 40 referências. Então vamos lá, o que que eu vou olhar agora? Agora eu vou olhar as minhas figuras e tabelas, eu vou olhar o número de palavras e eu vou ver o meu número de referências. Então vamos lá trabalhar no artigo? Bem, então eu vou contar aqui do título até a conclusão para ver quantas palavras tem. É só selecionar tudo. Chegamos aqui, ó, conclusão. Então vamos aqui procurar onde que a gente conta as palavras. Então a gente vem aqui revisão. Ai, está desabilitado? Como assim, gente? Porque está em modo de exibição protegido? Vamos salvar então isso. Só para ressaltar, eu não estou no meu computador, então algumas coisinhas talvez eu vou travar um pouquinho, demora mais um pouquinho aqui para achar. Mas vamos salvar então esse trabalho, é porque ele está em formato de edição. Ou melhor, de somente leitura, eu acho. Arquivo, salvar. Habilitar salvamento. Arquivo, salvar como. Compatibilidade, vamos procurar aqui um lugar para salvar. Pronto, vamos salvar isso aqui. Tá? Beleza, ficou salvo. Então agora eu vou fazer a mesma coisa, eu vou selecionar tudo e vou ver se ele vai me dar agora a habilitação para que eu conte as palavras. Pronto, até a conclusão, né? O que ele falou. Então vamos chegar aqui, ó, revisão agora sim, está habilitado, contagem de palavras. Aí ele vai me dizer, ó, que eu tenho 5.835 palavras que vai desde o título até a conclusão. Então, maravilha, estamos bem. Dá até para escrever mais se fosse necessário, né? Então, palavras, número de palavras, vou dar aqui um ok, para eu não me perder. Que mais que ele falou? Ele falou das figuras e tabelas que tem que ser 6 combinadas, né? Então vamos lá, vamos ver o que que a gente tem aqui de figura e tabela. Aqui tem que ter uma atenção, porque se eu vou tirar as figuras e tabelas do texto,
Eu vou precisar de verificar. Toda vez que eu tenho uma figura em tabela, eu não posso deixar ela solta. Eu tenho que chamar ela aqui, ó. Ó, tá vendo? O Word ainda me mostra aqui como corrigir o inglês. Maravilha. É, então eu tenho que ver para que toda vez que eu chame a figura ou a tabela no texto, que eu chame na numeração correta. Eu tenho que chamar ela no texto, não posso deixar ela solta, certo? Então por isso que eu deixei aqui em amarelo, porque eu já estava desconfiada que eu tinha muita tabela e figura. E aí eu vou precisar reduzir isso, tá? Então vamos começar ali da primeira e eu vou ver quais são as figuras e tabelas que são importantes, mas não são imprescindíveis para a compreensão do trabalho. E aí, dessa forma, eu coloco elas no material suplementar. Então, a pessoa que for ler o trabalho, ela vai entender o trabalho com essas figuras aqui, tabelas. E se ela precisar de uma compreensão mais aprofundada, ela vai consultar o meu arquivo suplementar, certo? Então, por exemplo, essa figura 1, ela mostra a estrutura molecular dos fármacos que eu estou usando. Então, assim, eu acho que eles são importantes, né? Eu vou deixar essa. Agora, essa tabela 1 eu também acho que ela é importante, eu também vou deixar. Agora, essa figura 2, talvez ela também seja compreendida se eu deixar ela no material suplementar. Então, eu vou abrir aqui o meu material suplementar, certo? Vou fechar essas coisinhas, já vou deixar a habilitação de edição. Aí veja, como que eu monto um material suplementar? O material suplementar vai ser um arquivo extra onde eu vou ter essas informações que podem ser de metodologia, podem ser de gráficos, figuras, tabelas, etc. Então eu já tenho até aqui algumas e eu vou complementar com essas outras aí que eu vou precisar tirar. Eu vou precisar tirar, na verdade, 3, eu tô ali com 7, né? Eu vou precisar tirar 3 aqui. Então eu vou tirar essa figura 2 e vou colocar aqui. Agora, como que eu vou fazer para ficar isso na sequência? Eu preciso olhar. Figura 2, vou dar aqui o Ctrl X. A figura 2 era sobre esse tópico. Opa, ó, dá para corrigir aqui no inglesinho. Pronto, então a minha figura 2 vem depois dessa análise de TG e DTG. Então, quando eu venho aqui, ó, no meu material suplementar, a minha primeira figura que eu tenho é uma de DSC, depois uma de TG e DTG. Então, aquela que eu quero substituir, ela vai vir aqui, né? Depois disso. Então, vai ser aqui a minha. Aí eu vou colocar, ó, figura suplementar 3. Ela não vai ser mais figura 2. Vai ser figura suplementar 3. E eu vou ter que deixar isso numa letra igual, né? Pra ficar um arquivo bonitinho. Até porque esse arquivo, ele vai ser. Esse arquivo do material suplementar, ele não passa por edição da revista. Ele vai ser publicado do jeito que ele tá aqui. Então também não pode ir bagunçado, né? Vamos padronizar e deixar esses espaçamentos iguais dessas legendas que também não tá. Então vamos deixar aqui o espaçamento simples das legendas. O que foi isso? Opa! O gráfico aqui se moveu. Ó. Também tem que ter cuidado com essas coisas, né? Pronto, um. Aí aqui a dois. Vou tentar deixar alinhadinho. Tem um espaço aqui que legal que separa. Vou deixar um espacinho aqui. Talvez deixar essa letrinha aqui com 14 para ficar mais chamativo. Beleza. Aqui ficou a minha 3 e as minhas legendas estão em cima. Então eu vou fazer o seguinte, ó. Vou mover esse gráfico, né, para ficar no padrão. Deixei alinhado. Ah, mas ele tem mais texto, então tenho que descer mais. E eu tava deixando esse espaçamento aqui simples, né? Pronto, espaçamento simples, esse não precisou. Beleza. Então a 3, aí eu vou ter que ver as outras, né?
Vou mudar aqui para um fundir. 3. Aí essa aqui seria 4. Tá, acho que não tá em cima de nada, não. 4, 5, 6. Então talvez eu já tivesse deixado isso meio que bagunçado. Bom, vamos pegar isso daqui pra gente deixar o espaçamento simples e eu não esquecer lá na frente. Espaçamento simples. Veja que no manual não tem regra para o material suplementar, certo? O que eu estou fazendo aqui é uma padronização que eu mesmo escolhi. Só que quando eu estou mudando isso, se vocês perceberam, ele está meio que sobrepondo as coisas, tá vendo? Agora eu vou ter que ver no meu e-mail o que é isso, porque eu já me perdi. Aí eu vou procurar aqui na minha sequência como que tava. Bem, deixa eu ver por aqui. 1 a 2 era do TG, vamos conferir se tá certinho. Tá vendo? Tem que ter bastante atenção, porque às vezes o Word é um pouquinho traiçoeiro. 1 DSC, 2 TG, ok. A3 era essa daqui, ó. Tá vendo? Já ficou em cima da que eu coloquei. Ah, não. Aqui, na verdade. Cadê a nova que eu inseri? Essa daqui. Vamos tirar daqui. Tá vendo que já tava bagunçado? Aqui. Agora sim vai vir a 4. E aí isso vai ser 4. Como o gráfico não veio, então é melhor que a gente deixe ele em uma página só. Não é legal deixar a legenda e a figura em páginas separadas. Vamos ver agora se vai. Se eu subir tudo pra cá. Se eles ficam na mesma. Se não ficar, eu deixo de novo. Pronto, ficou. Opa. Ficou. Ok. Então, essa é a 4. Vamos continuar conferindo. Aí, essa aqui vai ser a 5. Foi aqui que eu me perdi, porque eu já tinha percebido que tinha alguém ali sumindo. Pronto. Então, essa vai ser a 5. Aí tem essa aqui, a que tá escondida. Ela vai ser a 6. Que é essa daqui. Inclusive, a legenda dela eu já perdi. O que é que eu vou fazer? Eu vou pegar lá naquele arquivo. Essa é a 6. Isso. 5. Que vai ser 6 e essa não é a legenda dela, então eu vou fazer o quê? Vou apagar. É, a legenda é essa daqui. Deixa eu baixar. Que nesse computador ele baixa em um lugar diferente aqui. Foi. Vamos habilitar a edição. Pronto, a gente quer a legenda dessa daqui. Então, só vou copiar e colar. Vou fechar para não me confundir com tanto arquivo aberto. E vou deixar isso aqui, espaçamento simples. Pronto, vou subir um pouquinho para ficar organizado. Na verdade, eu vou subir assim. 5. Aí aqui vai ser a. Ou melhor, essa era a 6, essa vai ser a 7. E vou dar aqui um espaçamentozinho simples. Prontinho. Pronto, gente. Agora
Até então, nosso material suplementar está organizado. O que é que eu faço? Eu venho aqui, arquivo, salvar para garantir, né? Eu já tive um computador que eu perdia tudo se eu não salvasse. Então, eu tenho um pouquinho de toque. Toda hora eu vou e salvo. Depois dele, eu aprendi a lição. Depois de perder alguns arquivos, e é tenso. Ah, então, vamos ver ali o nosso artigo. Depois, eu vou voltar e vou conferir toda a numeração das figuras, tá bom? Então, essa figura 2 aqui, ela virou, ó, Supplementary Figure 3. Então, já copio e colo para adiantar o meu lado. E eu coloco aqui, ó, a figura suplementar 3. Vou ainda deixar em amarelo para na hora que eu vim conferir, eu ver isso mais rápido, tá? Então, tirei essa. Vou anotar aqui para eu não me perder, só que os meus papéis caíram. Só um minutinho aqui para eu pegar. Pronto. Coisa de quem sabe faz ao vivo, tá, gente? Tá tudo bem. Então eu já tirei a figura 2. Vamos ver se dá para tirar mais algum, então, aqui. Essa, gente, é uma imagem, né? Uma fotografia das minhas amostras. Então, assim, fotografia de amostra é legal a gente deixar no arquivo, porque os revisores gostam de ver fotos, né? Todo mundo gosta de ver foto de amostra. Fica bonito, chama atenção. Então, eu não vou tirar ela. Mas essa tabela 2 eu acho que dá para tirar. Aí o que que eu faço? Ctrl X e vou vir aqui no meu material suplementar. Como eu não tinha nenhuma tabela aqui, eu vou fazer assim, eu vou colocar minha tabela separada das imagens. Então eu só vou fazer o seguinte aqui, vou colocar a letrinha Times. Pronto. Ah, então eu vou colocar aqui o seguinte. Material suplementar, eu vou dar um enter e vou colocar figures, né? Que são figuras. Se você é uma pessoa muito boa no inglês, vá desculpando aí meu inglês, tá, pessoal? Que ele não é dos melhores, mas a gente arranha, isso é importante, viu? A gente tem que sempre estar, né, disponível para encarar os desafios e não se intimidar com eles. Então não é o inglesinho que vai me intimidar. Deixar arrumadinho. Pronto, tá ficando bonito isso, hein? E aqui eu vou colocar. Vamos fazer o seguinte: vamos colocar supplementary figures e supplementary tables. Pra ficar um negócio bem claro, né? E aí, nesse caso, eu deixo então a letra um pouquinho menor. Aqui, 12. E aqui embaixo. Outra coisa importante, gente, que a gente tem que se atentar é. Na qualidade dessas imagens, certo? Então veja que as minhas imagens, elas são imagens bem nítidas, bem claras, né? Dá para enxergar todas as letras que estão escritas, certo? Então isso é fundamental, a qualidade das imagens, a gente tem que ter um zelo por isso. Aqui tem um símbolo que está faltando, então eu posso selecionar ele. Não é que está faltando, na verdade, é porque quando eu fiz a transferência de arquivo ele ficou assim, desconfigurou. Então eu posso clicar, venho aqui, ó, símbolo, se eu não quero inserir, ou eu posso ir lá e inserir normalmente. Mas aqui é mais rápido. Só para mostrar para vocês como que eu faria se eu fosse inserir. Eu apagaria esse e aqui inserir símbolo e escolher o beta. Certo? São as duas formas de fazer. Mais uma vez, vou aqui, né? Salvar para garantir. Então, a tabela 2 eu tirei, certo? Vamos ver mais. Ah, e aqui eu não coloquei, ó, Supplementary Table 2. Deixa aqui do mesmo tamanho. E já vou copiar e colar. Ai, ah, que aqui tava 11, ó. Vamos deixar tudo 12 então. Pronto, já vou pegar isso daqui e já vou deixar aqui no meu texto. Onde era que eu tinha chamado a tabela 2? Ó,
Ó, tem inglês aqui para corrigir. Maravilha, né? Tem um corredorzinho de inglês no Word, porque ele vai ajudando a gente. Figura 3. Ah, eu já sei onde é que tá. Era aqui, ó. Aqui que eu tinha chamado a tabela 2. Pronto, tabela 2. O que eu vou fazer? Eu substituo isso por supplementary table 1, né? Porque foi a primeira tabela que eu coloquei lá. Então isso eu também tenho que corrigir. Vou colocar aqui também amarelo para eu ver mais tarde. E aqui é tabela 1. Veja que eu separei os arquivos. Tá vendo? É bom a gente fazer ao vivo porque vocês vão vendo coisas que a gente se passa mesmo. É, mas dá tempo para corrigir. O que mais dá para tirar, Paula? Vamos ver aqui. Será que ainda tem alguma figura que eu posso tirar? A 3 não. Mas essa 4 acho que sim. Então vamos pegar ela. Ctrl X. Eu tinha padronizado aqui um espaço em branco cada um. 4. Aí vamos lá. Ela vinha. Onde que ela vinha, né? Aqui no trabalho, ela vinha depois de eu falar sobre. Sobre. Pronto, sobre FTIR, que foi aquela que eu já tinha colocado aqui mais cedo. Essa daqui. Então, ó. Na verdade, ela vai vir aqui, essa. Isso. Então vou movê-la para alinhar aqui bonitinho a legenda. Ela vai ficar aqui em cima. Isso vai ser figura suplementar 4. Figura suplementar 4. Já vou deixar isso tudo em times para ficar bonito. Essa letra calibri é feinha, né, gente? Eu não gosto. Na verdade, a gente sempre usa nessa área de pesquisa, né? Ou Times ou Arial. Eu, particularmente, já gostei mais de Times. Hoje, acho que Arial é até a minha letra preferida. Mas como nesse artigo a gente colocou tudo... Ó, todas as imagens estão em Times, então todo o texto também deve estar. Pra gente ter uma padronização também das imagens. Veja que padronização é importantíssima. Aí vamos contar de novo aqui a sequência, né? Figura suplementar 1, figura suplementar 2, figura suplementar 3, figura suplementar 4. Aí aqui não vai caber a próxima. Eu dou um enter para a próxima página. Figura suplementar 5, figura suplementar 6. Olha quanta coisa veio, né? O arquivo suplementar. Figura suplementar 7. E figura suplementar 8. Essa é uma imagem bem bonita também, pena que não vai caber lá. Como só veio uma tabela, eu vou deixar no singular, tá bom? Então, salvei. Eu acho que o meu arquivo suplementar está pronto. Agora vamos conferir no texto, né? Essa sequência aqui de imagens, para a gente não se perder. Como que eu faço isso mais rápido? Vim aqui pro começo, ó. Também tem uma revisão de inglês aqui, gente. Keywords não tem tracinho. Vamos ver então, aproveitar. Ver esses inglês aqui. Para a gente não ter erros feios. Ó, tá vendo? Maravilha. Eu gosto de ter sempre esse corretor de inglês porque ajuda bastante. Então, vou fazer isso logo. Já vou ver esse inglês para eu não perder aqui essa chance. E depois eu venho contar as figuras. Esse aqui tá certo porque é o nome do programa. É só os que tem em azul. Eu tinha padronizado um espacinho. Esse PA é nome da amostra, não tem como. Nunca deixe título ou legenda separado do texto ou da figura. Aqui não tem como, esse em vermelho são as palavras, mas é porque são termos técnicos e aí o corretor não reconhece. Mas o que foi em azul, ó, o
que foi em azul, ele é coisa de gramática mesmo. Aqui é da amostra, eu já sei. Só a gente que é dona do trabalho que a gente sabe, né? Então você que vai saber aí no seu. As nuances, né? Os detalhes. Ó, tá vendo? Já sobrou um monte de linha aqui. Aí eu trago pra cá. À medida que a gente vai mudando, ele vai fazendo isso. Deixa eu ver se eu consigo centralizar essa daqui. Essa é uma que eu já tentei centralizar e não consegui de jeito nenhum. Depois eu tento ver isso. Uma coisa, veja, eu sempre gosto de deixar em negrito o nome da figura, o título, pelo menos aqui. E nem todas estavam, então depois também vou ver isso quando eu vim olhar as figuras. Essa tela é bem maior do que a do meu computador, então aqui eu consigo enxergar mais coisas. Aqui tem uma vírgula que eu não tinha colocado. Aqui, ó. Ele substituiu porque fica muito melhor mesmo. Não substituiu, ele me sugeriu, né? Aqui, ó, não tem esse plural, Paula, você colocou errado. Aqui não precisa desse in order. Prontinho. Vamos voltar então lá em cima e vamos começar a ver as nossas figuras. O que que eu tinha falado para vocês? Vamos ver se todo o nome figure 1, 2, se está em negrito para padronizar. E eu posso vir aqui em localizar. Cadê localizar, gente? No meu computador ele fica desse lado aqui. Ah, é porque eu tenho que vir em página inicial, localizar. Pronto. Vou colocar aqui o nome figura, para eu achar logo mais rápido no texto. Então, aqui figura 1A vai ser aquela figura. Essa daqui, então tá certo. Né? Figura 1A, vamos descer. Figura 1B, essa também tá aqui. Isso que eu tô falando das ciclodestrinas. Aí aqui certinho, figura 1. Aí aqui, ó, figura 1A e 1B. Aí tá dizendo que é figura suplementar. Aí eu venho aqui pra ver, confirmar se é, se tá certo, né? Isso aí, figura suplementar 1A e 1B, certinho. Depois aqui, figura suplementar 2 e tabela 1. Vamos ver. Figura suplementar 2 e vamos ver se a tabela 1 tá no texto. Tá, tabela 1. Beleza, perfeito. Aqui, ó, figura suplementar 3. Vamos ver. Isso, essa daqui. Então tá certo. Onde tem mais figura? Aqui. Figura 3A, essa é aquela da imagem que eu falei que eu ia deixar, então dá certo. Aqui é aquela tabela 1 que eu coloquei lá no material suplementar. Tá certinho aqui. Que mais? Essa é das imagens, essa é a tabela. Essa aqui. Figura 3, ok, é essa. E suplementar a figura 3. Vamos ver qual é. Não, tá errado. Vai ser suplementar a figura 4, eu acho. Vamos ver qual é o contexto. As imagens DSM, ok. Figura 3A e 3B. E aí ele vem. E o tamanho de partícula está na tabela suplementar 1. Tudo bem, o tamanho da partícula dá para ver na figura 3. E na figura suplementar 3. Não, aí a figura suplementar que ele fala aqui é a 5. Certo? Então ali eu acho que eu tenho que trocar uma coisa. Então eu vou colocar aqui. E figura suplementar 4.
E aí eu vou substituir aqui essas duas, porque ele está se referindo a essa imagem. Então a figura suplementar, essa vai se tornar a figura suplementar 5, certo? Pronto, aí eu vou copiar aqui embaixo, aqui, ó. Aí aqui era 3, aí aqui ficou 4. E aqui ficou 5. As outras estão corretas. Aí vamos voltar em figura suplementar 4, que é aquela do tamanho. Opa! Que é essa daqui, correto. Beleza, agora ficou certo. O que mais que a gente tem de figura? Pronto, aí agora ele fala dessa aqui. XRD, né? Que é XRD. Aí era, vamos ver, ela virou a 5, eu acho. Isso, ela virou a 5. Então eu venho aqui e coloco, ó, XRD, figura suplementar 5. Ok, correto. Que mais? SM, realmente é figura 3. O que que ele tá falando aqui? Melhor superfície de contato? Tudo bem, é figura 3 mesmo. Como mostrado na figura 4, aí ó, ele fala de linhas de difração, que vai ser essa figura aqui, que ela é a figura suplementar 5, não é mais figura 4, eu já tirei ela do texto. Então, venho, coloco aqui, seleciono, opa, não é isso aqui, pronto. Que mais? Aqui é a figura 3, correto. Aqui, figura 4 é o primeiro NMR. Primeiro NMR é figura suplementar 6. Certo? Então já tava. Então pronto, é só trocar o 6 aqui. Que mais? Pronto, aí vai ser a próxima, que vai ser no caso a 7, que é uma expansão, né? Isso aí, vai ser figura suplementar 7. Ok. Aí a figura 5, aí tá certo aqui, ó, figura 5. Agora uma coisa que eu tenho que ver é que isso não é figura 5, né? A minha última figura era 3. Então isso vai ser outro detalhe. A minha figura 1 foi essa daqui, ó. Foi a da introdução. Essa foi a figura 1. Então aquela ali, na verdade, é a figura 2. Então isso daqui que fala figura 3, isso aqui é figura 2. Figura 2. Tudo que fala figura 3 é figura 2. Gente, eu tô com medo de errar aqui. Pra evitar, eu vou voltar tudo. Não tudo, tudo, mas dessa parte aqui. Figura 2, aqui, tá vendo? Figura 2. Pronto, aqui também. Figura 2. A suplementar tá correta. É aqui figura 2. Figura suplementar tá certo. Figura suplementar tá certo. Aí essa aqui é a nossa figura 3. Foi aqui que eu tinha parado, né? Tá vendo? Isso é importantíssimo. Figura 3. Perfeito. Vamos ver. Pronto, ele fala aqui figura 3, depois figura. Figura suplementar 6, que ele tá falando aqui. Distância das linhas. Vamos ver se isso é figura suplementar 6 mesmo. Acho que vai ser 8, viu? Que já é outra imagem. Então aqui vai ser figura 8. Mas eu já coloquei a seta aqui, vamos ver. Não, tá
tava na figura suplementar 4, que era. Vamos voltar mais um pouquinho para não fazer confusão. Ah, eu já tinha falado aqui da figura suplementar 7, ok. Aí figura 3. Tudo bem. Aí vamos ver essa daqui. Em adição. Com certeza isso não é 4. Ali vai ser a 7. Pronto, sabe como é que eu vou saber isso? Aí eu vou voltar no arquivo de onde eu tirei essa informação, que foi esse daqui. Vamos ver aqui qual é a parte do texto que eu estou confundindo. Na parte de Molecular Dynamics. Eu gosto mais assim. Essa daqui que ele fala das linhas. Não, em adição à conformação assumida. Vamos procurar isso aqui. Acho que tá mais em cima. Vamos ver. Aqui, em adição à conformação assumida. Ah, ele falava da figura 1, que aqui era essa. Então, ó, tá vendo que é importante a gente verificar? Aqui é a figura suplementar 6, certo? Que eu tava me referindo aqui. Pronto, então essa tá certa. 3, 6. Pronto, 3, 6. Aí aqui, vamos ver essa. RMSD, figura 5. Aí vamos ver aqui no meu original o que é que ele fala. Aqui para ele era figura 3, que era essa. Exato, que era aquela, que essa daqui era a figura 5 antes, né? Então, tudo bem, figura 3, certinho. Isso dá uma cansada, né? Procurar essas imagens. Pronto, figura 3, correto. Aí aqui, figura suplementar 8, que ele fala dessas dashlines aí. Aí vamos voltar e vamos conferir aqui se é isso mesmo. Dashlines era 4, essa, né? Isso, essa. Aí vamos aqui no material. Opa! Isso, figura suplementar 8. Então aqui já tá certo. O que mais? Figura 6, né? É nessa parte de estudo da FT. Vamos vir aqui, estudo da FT. Acho que aqui eu vou. Cadê? Onde é que ele fala de figura aqui? Alguém tá vendo aí, gente? Figura? Vamos ver pelo texto, né? Que é mais rápido. Ele chama a figura 6 aqui. Das B3LYP. B, aqui. B3LYP. É isso mesmo?
P3 ly P índice CCSD. Não é aqui. Aqui, ó. Das B3, nível de teoria, não sei o que lá. Aqui era a figura 5, que é essa. Aí vamos ver no nosso texto. Essa que eu mantive. Então, isso é figura 4, né? Porque a nossa última foi figura 3. Então, aqui é figura 4. E aqui é figura 4. Será que ainda tem figura por aí? Não, aí voltou, né? A gente tinha 24 nomes figuras, então agora está correto. Aí vamos aqui para. Vamos fazer o seguinte: vamos só verificar aqui nas figuras, para eu não esquecer, rapidinho, se está tudo começando em negrito. Negrito. Agora. Tudo bem, aqui é suplementar. Aí, ok, negrito, figura 2. Figura 3, negrito aqui, bonitinho. Figura 4, negrito, fechou. Beleza? Vamos para as tabelas. Tabela 2. Aqui ele tá falando. Quero ir bem na primeira para não ter problema de a gente errar. Introdução, não é tabela, não é tabela, não é tabela, não é tabela. E aqui fala de tabela 1. A nossa tabela 1 tá aqui, beleza, correto. Correto, correto, tabela 1. Tabela suplementar 1, que é aquela de tamanho, ok. Tabela 3. Ah, então essa daqui não é tabela 3, aqui é tabela 2, né? A gente só ficou com duas tabelas. Então, tabela 2, né? Tabela 1, tabela suplementar 1, tabela 2, correto, correto, tabela 2. Aí aqui, como a gente pode ver claramente na tabela 2, aqui o que é que eu tô falando? Isso aqui, ó, acho que eu tô na discussão. Isso, eu tô na discussão. E aqui eu tô falando do valor de span. E esse valor de span, ele está aqui, tá vendo? Na tabela suplementar 1. Aí a gente vem e tira o negrito. Ok. Tabela suplementar 1. Ok, fechou então. Então, tabelas e figuras corretas. Vamos só subir desse arquivo para a gente ver se juntas a gente tem 6 aqui, né? Que é isso que a norma diz. Vamos contar comigo. Dois. Três, quatro, cinco, seis. Perfeito, ufa. Seis, então, tabelas ok. As palavras estão ok. Agora a gente teria que ver as referências. Vamos ver quantas referências eu tenho aqui. Ele disse que tem que ser 40. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Paraíba Barreto, seis. Sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. 29, 30, 31, 32, 33, 34,
35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44. Então a gente está com um excesso de quatro referências. Vamos ver o que eu consigo tirar aqui. Vamos ver aquelas que tem bastante, talvez dê para tirar por aqui na introdução. Do Itang, Quintans, Bom Jardim, Almeida Gelaim, Santos, Quintans. Então acho que daqui. O que eu tenho aqui escrito? Oi, gente, tem muita referência para falar isso. Então vamos deixar aqui. Vamos deixar. Tenho uma, duas, três, né? Vamos deixar só a mais atual, então. E aí eu vou ter que anotar, porque quando eu editei esse arquivo, gente, as minhas referências eu sempre faço no EndNote. Por quê? Porque o EndNote ele faz isso automático. Como eu vou ter que tirar aqui, eu vou ter que anotar para eu fazer essa busca manual, já que nesse computador que eu estou trabalhando hoje, eu não tenho, certo? Então eu vou ter que fazer isso manual como a gente fez com as figuras. Quintans, JD, Menezes, 2013. Depois eu vou procurar por isso daí. Então vou apagar essa daqui e vou apagar ela lá de baixo logo para não esquecer. Não pode ter nenhuma referência no texto que falte na lista ou que tenha na lista e não tenha no texto, certo? Então é essa, ó. Quintans, JDE, Menezes, 2013. Então essa referência eu decidi tirar, certo? Vamos ver mais. A gente tem que tirar quatro. A gente já tirou uma. Não foi? Foi, a gente tirou uma. Vamos ver essa outra afirmação. Não, aqui tudo bem, só tem uma referência. Aqui tem uma referência. Ó, aqui tem um monte também. Será que precisa disso tudo? Para preservar. Que eu vou tirar essa daqui. Certo, eu vou tirar agora Siqueira Lima. Siqueira Lima Araújo 2014. Tirei daqui, vou lá embaixo e já tiro para não esquecer. Siqueira Lima Araújo 2014. Isso aí, é essa daqui. Tirei. Vamos ver mais. Faltam duas. A gente tem tirado aqui, né? Aqui também tem bastante. O que eu quero dizer aqui? Acho que vou tirar essa 2009, né? Não precisa estar aqui. Tá fazendo. Tá deixando meu texto antigo. Tafazome Igiase 2009. Tiro, tiro. Tafazome Igiase 2009. Vamos ver mais, só mais uma. Será que a gente ainda consegue dar introdução?
Espero que sim, porque as outras de discussão elas já são bem, bem específicas, né? Eu busquei elas para justificar o que foi discutido. Então, eu tirei daqui. Aí eu já não tenho mais. Então, vamos ver se dá para tirar mais uma desse parágrafo. Tô falando aqui que eles têm isso. Vamos ver essas duas de Serafine aqui. O contexto era monoterpênico. Vamos ver o que é que elas falam aqui. Serafine Menezes está aqui. Ó, só tem uma, lá tem duas, então lá já estava errado. Serafine Menezes está certo, mas essa. Ah, é porque essa é essa, ó. Pepe Menezes, Serafine. Bom, já vamos deixar. Vamos ter essa Pepe Menezes, Serafine Santana. Menezes, Serafine Santana, 2012. Tirei. Menezes, Serafine, aqui ó, Menezes, Serafine e Santana. Por que que eu tô tirando sem olhar, gente? Porque eu já conheço as referências, fui eu que escrevi. Então eu já sei de que é que elas tratam, certo? Então por isso que eu tô tirando sem olhar. Por exemplo, quando eu vejo lá terpenos, essas referências Menezes sou eu. Então, já lembro, né, de qual foi o trabalho que eu falei isso, por isso que eu consegui tirar mais rápido. Então, já tiramos aqui as quatro. Fechou, já temos então 40 referências, né? Estávamos com excesso de quatro. Vamos só garantir que essas referências não estavam em outra parte do texto. Vamos colocar aqui, ó, Quintans, né? E vamos ver o que é que aparece de Quintans pra gente. O que a gente quer saber, na verdade, aqui. Aquele Quintans, JDE, depois Menezes. Não é? Quantos quintandos a gente tem aqui, será? Já não tem mais nenhum. Então tá errado também lá, era aquela. Vamos ver se ela precisa ficar. Quintana era aquela, vamos ver se precisa. As curvas. Essa referência, gente, eu vou tirar porque não fala desse mesmo fármaco, tá certo? Então eu vou tirar, eu tinha colocado aqui equivocado. Pronto, então aquela já está certa. Vamos ver aqui, Siqueira Lima, que a gente tirou uma Siqueira Lima também. Siqueira Lima. Pronto, Siqueira Lima só tem aqui. Será que essa referência Barreto tá lá em cima? Beleza. Tafazoli. Tafa. Zoli. Perfeito, não tem. Menezes. Menezes vai ter, mas vamos procurar aquela que eu tirei. Ixi, Maria, quanto Menezes, hein?
Eu tirei Menezes e Serafim em 2012. Vamos ver aqui nesses Menezes. Menezes 2015. Menezes 2019. Menezes 2014. Então aquele lá tá errado mesmo. Esse Menezes está errado, tá vendo? Ele foi o que eu tirei. Então eu venho aqui e tiro. Opa, apagou tudo. Quando eu tiro isso, gente, nesse computador que não é o meu, que não tem EndNote, não tem problema, certo? Se for um computador com EndNote, o que é que ele vai fazer? Se for um computador com EndNote, ele vai pegar e vai. Depois ele vai atualizar tudo sozinho, certo? Seja EndNote ou Terum, seja lá o gerenciador que você esteja usando. Então, se você está fazendo isso no seu computador que tem um gerenciador, faça isso como a última coisa. Porque aí, quando você faz isso como a última coisa, salva e envia, não vai mudar, ficou a última versão. Mas se você mexer no arquivo, ele volta tudo de novo, tá certo? A minha sorte é que nesse computador não tem. Eu estou desconfiada que eu não sei se essas referências estão lá. Tá aqui, fechou. Fechou. Pronto, gente. Então, terminamos com as referências. Vamos voltar lá, salvei, né? Vamos voltar aqui nas instruções para os autores. A gente estava no checklist. Vou colocar aqui de novo. Aqui. Checklist de submissão. Só uma coisinha, já arrumamos as referências. Ok. Checklist. Pronto, a gente tava aqui, escopo. Ok, estávamos aqui. Eu parei aqui, ó. Tá vendo como demorou? Só para arrumar as palavras, né? Que já tava, as palavras já estavam, as tabelas, isso aqui que a gente demorou arrumando. E as referências a gente viu também em algum lugar, não foi? Ele pede aqui uma coisa chamada, ó, a página de títulos contém. A página de títulos é a primeira página do artigo, onde tem o título, os autores, etc. Tem que ter o título, o autor, as afiliações e o autor correspondente. Já tem, só vou mostrar para vocês. Título, autores, afiliações, autor correspondente. Aqui é uma coisa interessante, ó. Os dois primeiros autores, que fui eu e a Daiane foi minha aluna de iniciação científica, nós escrevemos igual, né, esse artigo. Então eu coloquei aqui que a autoria é igual. Tanto eu quanto ela podemos ser consideradas primeiras autoras. Então aqui, autores contribuíram igualmente para este trabalho, certo? Então você pode usar esse artifício também. Caso, né, seja justo duas pessoas dividirem a autoria porque elas duas que escreveram o artigo. Bem, então a página de títulos está ok. O e-mail são endereçados a todos os autores, mas deve colocar um único e-mail, que é o e-mail do autor correspondente, né? Ó, ele diz highlights. Highlights são frases curtas de destaque do trabalho, para que quando alguém for ler o trabalho publicado, ele leia os destaques e veja se é algo que interessa a ele, além dele ler o resumo. Vamos ver mais tarde, eu vou anotar, se os highlights eles são obrigatórios, porque se não for, nem vou fazer. Aqui a gente só precisa fazer o que é obrigatório, certo? Bom, mas se for, vão ser de 3 a 5 palavras e vão ser 85 caracteres. Então, é algo bem pequeno. Conflito de interesse. Será que a gente já colocou? Vamos ver. Aqui. Eu coloquei declaração. Vou colocar conflito só para. Como é que ele escreveu aqui? Conflict of interest. Correto. Os conflitos de interesse é para dizer que a gente, né, que, por exemplo, eu não trabalho com essa amostra, escrevi esse trabalho para promover, não.
É um trabalho totalmente sério, né, de pesquisadores e não tem interesses envolvidos, que não sejam científicos. Ah, ele diz, ó, antes das referências. Tá vendo que interessante? Ah, tudo bem, já está antes das referências. Que mais? Linhas contínuas em todo o manuscrito, incluindo legendas, referências e também tem que colocar número de página. Linha contínua é isso aqui, ó. Essas linhas. Por quê? Por que que tem que colocar em um artigo? Às vezes a revista não pede, mas se ela não pedir, é importante você colocar. Porque significa que quando o revisor for ler, ele vai dizer: olha, na linha 1 está escrito errado o nome tal. Linha 1, página 1. Então eu tenho que saber se eu tenho, ó, o número de páginas eu não tinha colocado. Então eu posso vir aqui, inserir. Aqui, número de página. Posso colocar no início, no final? Vamos colocar esse aqui no início, certo? Então, página 1, linha 1. Então, todas. Cadê? Não saiu? Ah, é porque nessa aqui não tinha. Então, vou dar um Ctrl Z nisso aqui e vou conferir embaixo. Página 2, ou é porque eu tinha omitido na primeira, certo? Que a primeira é a página de títulos. Então, tranquilo, já estava certinho, já tinha número de páginas. Né? Isso aí, todas têm. E já tenho as linhas contínuas. Que mais? Todas as referências em ordem alfabética. Isso já estão, né? Porque eu já fiz a formatação das referências no estilo da revista. Isso eu fiz lá no meu computador no EndNote. Isso eu fiz automático. Figuras e tabelas são seis combinadas, incluindo legendas claras. Todas a gente viu que tem legenda, a gente já deixou isso. Sei, a gente já contou, graças a Deus, porque deu um trabalhão. O manuscrito contém comitê de ética, informação de consentimento, não tem porque a gente, né, não fez com seres humanos nem com animais. Ó, que importante, isso não acontece em todas as revistas, é a primeira vez que eu estou vendo. Agora, a Food Chemistry solicita a inclusão de uma hipótese na introdução e você tem que responder na discussão, por favor. Né? Garanta que isso está incluído. Então vamos ver aqui. Será que eu já coloquei hipótese, gente? Eu acho que sim, hein? Hipótese. Coloquei Depois vamos ver outra coisa. Certo? Vamos ver aqui essa hipótese. Porque aí ele está falando que é na conclusão, mas será que isso não é na discussão? Vamos ver se eu deixei na introdução. A hipótese do trabalho. Aí, ó. Então, a gente hipotetiza. Ok, fechou. Então, eu só tenho que confirmar agora a questão dos destaques e da hipótese, se ela é na conclusão da discussão. Antes da submissão, o manuscrito tem que estar em Word, ok. Já está em Word. A cover letter tem que ser incluída. Então vamos lá trabalhar na nossa cover letter. Isso aqui foi onde eu chorei quando eu fui submeter o meu primeiro artigo, tá? Eu não sabia que diabo é isso. Cover letter nada mais é do que uma carta de apresentação, né? Onde você vai apresentar o artigo e existe uma estrutura para isso. Eu vou anotar para você que eu vou deixar esse link também na descrição do vídeo, porque eu tenho um post no blog e acho que até um vídeo também que mostra como escrever uma cover letter, certo? Deixa o modelo para vocês. Então vamos lá, Aracaju, maio, que dia hoje, 15 de 2020, para o editor da Food Chemistry. Como que eu sei quem é o editor? Eu venho aqui, vamos colocar só para não sair daquela tela, gente, para eu não me perder. Quem é o editor da Food Chemistry? Já vai aparecer aqui na tela inicial quem é, certo? Vou só conferir se eu já coloquei certo. Paul Finglas. Tá vendo? Editor-chefe. Cadê cover letter? Aqui. Salvar. Paul Finglas. Tá, Finglas. É isso mesmo? Isso mesmo. Ok, correto. Então, nós estamos enviando o manuscrito intitulado. Não é mais esse título, eu mudei, certo? Para deixar um título bem mais bonito, que reflete melhor o meu trabalho. Aquele título que a gente tinha lá não refletia bem o trabalho.
Então vou substituir o título. Vou tirar esse amarelo. Bom, depois eu tiro. Pronto, quem são os autores? Aí eu venho aqui, né? Vou copiar e colar, porque pode ser que tenha mudado aqui esses autores. Pô, aí eu vou aqui, ó, atualizar os meus autores. Vou apagar os números, certo? Então, esses números não precisa, que são das afiliações, aqui não é o caso. A gente já tá encaminhando para ficar com o artigo formatado, certo, gente? Leva um tempinho mesmo. Mas vale a pena, porque se o artigo não estiver formatado, ele vai voltar assim que eu encaminhar o e-mail, que eles verificarem a formatação, o artigo vai voltar. Outra coisa que a gente deve olhar, eu já olhei nesse artigo, mas a gente deve verificar antes de submeter a questão de plágio. Então, o ideal é que eu passe esse artigo em um programinha de plágio para ver se não existe plágio nele, né? Um índice de similaridade muito próximo de outros trabalhos. Eu já fiz isso, então não vou fazer aqui porque a gente já está se alongando muito. Eu posso deixar também para você o link na descrição do vídeo de plágio. Já anotei tudo que eu anoto, eu faço. Eu brinco que eu sou a menina do caderninho, porque eu não confio na minha mente, tudo eu anoto para não esquecer. Então, tiro aqui tudo que está em amarelo. Ok, então autores pelos autores para sua avaliação. Aí aqui eu escrevo, ó, qual é o propósito do trabalho. Já tem errinho aqui de inglês que dá para melhorar. Pronto, falo do propósito do trabalho. Depois eu declaro, ó, que ele não foi considerado para publicação em outra revista. Reforço que nós não temos conflito de interesses. Que todos os autores, né, estão cientes desse trabalho e agradeço por ele considerar essa publicação. Como é uma cover letter que eu já tinha feito, ó, tá passando só uma página, eu vou deixar aqui essa letra um pouquinho menor, vou deixar ela 11. Como é uma cover letter que eu já tinha feito, então eu não vou ficar refazendo ela aqui, porque na verdade eu só tenho que atualizar algumas informações. Deixa eu só colocar aqui quem eu sou, né? Eu sou bacharel em farmácia e eu sou PhD. Não é à toa que o nome desse canal é Seja PhD Você Também, né? O nome desse canal é Seja PhD. Eu sempre faço esse trocadilho: Seja PhD Você Também. PhD significa que eu sou doutora, então eles vão me respeitar mais. Fechou, né? Então, cover letter, ok, já salvei, não foi? Eu salvo aqui milhões de vezes, você deve estar rindo de mim, eu sou a louca do salvamento. A gente estava vendo aqui o guia. Três ou mais revisores devem ser sugeridos. Eu posso colocar isso na cover letter ou eu posso colocar no sistema. Como ele não fala onde deve ser, provavelmente eu posso deixar isso no sistema, então não vou colocar lá para não ficar tão grande. Três ou mais revisores, né? Então, o que que a gente tem que ver aqui? Três ou mais revisores. Quando eu for submeter, eu vou selecionar esses revisores, você vai ver. Incluindo afiliação e e-mail profissional, pelo menos dois deles de diferentes países e que não seja da mesma instituição. Tenho que colocar a palavra-chave, já tem. E agora você está pronto para submeter. Finally! Já vou clicar aqui, só que eu tenho que checar duas coisas: os highlights, se eles são obrigatórios. Veja que eu só peguei no checklist, né? Mas ele tem também a versão por extenso da norma. Então, aqui, ó, destaques. São opcionais, né? Então, se eles são opcionais, não vou colocar, tá bom? A gente já está se alongando. O meu resumo já está com 150 palavras. Ele diz, ó, que tem que ser um resumo, né? Conciso, que ele deve mostrar o propósito da pesquisa, os principais resultados e principais conclusões. Deve ser separado do artigo, então ele já está, né? Está antes de começar o artigo. Ele deve ser entendido sozinho, então, né, a gente tem que dar uma caprichada
Vou deixar para você também um link de como fazer um resumo. Tem que dar uma caprichada no resumo. Deve ser evitado referência, certo? Por quê? Porque você tem que escrever com suas palavras, numa linguagem sozinha, só apresentando seu trabalho. Então, o resumo não deve ter referência. Não colocar abreviações que não sejam comuns. Então, o que é que eu fiz? Todas as abreviações que eu usei, eu coloquei por extenso o que significava. Esse cuidado já foi feito. E não deve exceder 150 palavras. Então, já estamos atendendo. Outra coisa que eu queria ver é em relação à hipótese. Hipótese aqui, ó. Agora, né, todos os artigos científicos são beneficiados com a inclusão da hipótese. Elas devem ser claras, concisas e declarativas, isso já está. Você pode descrever uma ou mais hipóteses que você tenha do trabalho e ela pode ser confirmada ou refutada. Então, que bom que ele não só quer confirmada, né? Mas a gente confirmou a nossa hipótese. Tem que mostrar a novidade do trabalho. Ah, ele mostra aqui um exemplo, mas eu quero saber onde que ela tem que ser feita. Ó, a hipótese deve estar na introdução e a sessão de conclusão deve responder à sua hipótese, se ela foi confirmada ou refutada. Então, acho que lá falava de discussão, né? Mas aqui fala de conclusão, então eu vou confiar aqui, certo? Porque aqui é o arquivo por extenso, né? Outra coisa, gente, que eu não sei se eu coloquei, ó, você pode enriquecer seu trabalho com a lista do PubChem quando eu tenho moléculas, né? Que é o número das moléculas. Eu não coloquei. Vamos ver se eu coloco rapidinho pra gente enriquecer esse trabalho, tá? E aí eu já aproveito e mostro pra vocês. Aí é só colocar aqui no Google, PubChem. PubChem. Isso é rápido. Coloco aqui PubChem. Coloco o nome da minha molécula e vou ver se ela aparece. Menos Borneol. Número da IUPAC. PubChem é esse aqui, ó. Que é o número da amostra no PubChem, certo? Compound City. Isso aí, aqui é o nome pela IUPAC. Então eu só venho aqui e acrescento no artigo. Isso vale a pena a gente colocar. Então, vou deixar aqui um traço, esse número, e vou colocar aqui PubChem, como tinha lá. Ixi, Maria, que ficou feio. Maiúsculo. Aqui, olha, tá me dizendo que não tem todo esse espaço. Pronto. Como que ele chamava isso aqui? É PubChem SID. Vamos ver se eu coloquei certo. Acho que não. Essas duas são minúsculas. PubChem SID, correto. Vamos ver dessa molécula aqui agora. Cadê o PubChem? Tá aqui. Vou colocar a molécula. Cadê, gente? Ah, é porque ele não reconheceu a sigla. Então vamos digitar por extenso, né? Cyclo. Cyclo. Dextrin. Aí. Aqui é dimetil, aqui é trimetil, aqui é beta. É essa que eu quero. Então, o CID é esse da beta. Bom, então venho aqui, ó, beta-ciclodextrina. Eu coloquei também a pureza, né? Então, depois da pureza, eu venho, coloco o número. Eu já vou pegar daqui, né? Que já está mais bonitinho. Vou apagar esse feio. Pronto, apagar esses espaços excedentes. A última. Essa daqui, que talvez já esteja contemplada aqui, vamos ver. Hidrox. Ah, vai ter 56 páginas, não vou ver isso tudo. Então.
Eu vou vir até aqui para ver se ele acha. Senão vou ter que digitar tudo. Aqui. Mas aqui é um artigo. Ele não tá me dando o CID aqui. Tá bom, então vou deixar de preguiça e vou escrever tudo, né? Hydrox propio, será que escreve assim? Acho que sim. Não. Ah, é porque aqui também é Y, gente. A pessoa confundiu tudo. Hidroxipropil. Será que esse propil é assim? Não, era assim mesmo. Hidroxipropil. Beta. Aqui, hidroxipropil beta ciclodextrin. Ok, finally. Isso aí, gente, ó. Prometo que é a última coisa que eu vou corrigir, tá certo? Mas agora vocês vão ver, depois que a gente arrumou tudo, vocês vão ver como é rápido pra gente submeter. Ai, eu quero esse traço aqui que mais legal. Pronto, finalmente tá tudo padronizadozinho, tá? Fechou. Salvei, salvei. Ai, vamos lá. Esse aqui, ó, sistema editorial, né? Então, quando eu cliquei aqui, ele já me dava o link, né, para ir submeter, e aqui é a página. Então, eu vou fazer o meu login, certo? Agora temos uma pequena questão, que é o login, que eu não me lembro, mas vamos lá. Qualquer coisa eu corrijo. Na base da Elsevier, eu vou entrar como autor, né? Na base da Elsevier, agora eles estão padronizando. Não são todas as revistas que já aderiram, mas eles estão padronizando todos os logins, né, da mesma base, para a pessoa não ter que estar com vários logins. Deixa eu ver aqui então. Não, acho que aqui é artigo só. Ah, eu sou a pior pessoa com senha. Vamos lá, vamos tentar recuperar isso aqui. Esqueci meu nome e senha. Mais fácil, né? A gente faz isso mais rápido. Eu nunca lembro. Às vezes eu salvo numa tabela, mas dessa eu acho que eu não tenho, então eu vou preferir trocar. Isso já foi enviado no meu e-mail. Espero que não demore. Que você já deve estar cansado disso, né? Mas agora que vai começar a melhor parte. A parte da formatação é importantíssima para que a gente não. Para que a gente não tenha o artigo voltado, né? Para que ele não volte por causa de descuido, de a gente não ter arrumado bem. Deixa eu colocar aqui para ver se eu já tenho. Ai, gente, eu acho que eu nunca submeti nessa revista, será? Ah, é isso aí, eu nunca mandei. Ele disse que não estava na base de dados deles. Então, ó, o nome e o endereço não foi encontrado na base. Então, o que eu tenho que fazer é um registro. É bom, né? Porque você já vai aprender também, caso seja a sua primeira vez. Então, meu primeiro nome. Veja que eu só vou colocar o que tem asterisco, certo? Que é obrigatório. Meu e-mail. Confirmar o e-mail.
Ok. Continuar. Vou colocar aqui uma senha. Adicionar esta revista ao meu arquivo consolidado. Você já criou um artigo no CVE. Então, ele está dizendo que eu esqueci a minha senha. Ah, esqueci a minha senha. Ai, gente. Ah, agora chegou aí, tá vendo? Ah, ele vai me dar aqui para eu redirecionar. Pronto. Agora sim eu vou colocar finalmente a minha senha. Você também tem problema de esquecer a senha, gente? Eu tenho demais. Ai, nesse computador eu nunca sei quando é que está em caps lock ou não. Deixa eu deixar aqui no Word. Ah, nesse arquivo aqui que eu não vou mexer. Deixa eu testar, por favor. Tá vendo? Não estava. Ok, agora tá. Agora sim a gente vai para a página de login. Nossa. Ai, gente, cansa, viu? Aqui é o e-mail. Depois eu vou colocar essas credenciais numa tabelinha onde eu tenho todos esses arquivos. Vou adicionar, né, para já ficar pronto. E acho que você também deve fazer isso, porque ajuda. Aqui, agora eu vou conseguir entrar na minha página. Pronto, entrei na minha página de autor. Ele vai pedir algumas informações. O meu e-mail, que eu mais gosto, a minha senha já está. Eu sou autora. Se eu estou disponível como revisor. Olha, é uma revista de alto fator de impacto, eu vou colocar aqui sim. Né? Se eles me pedirem e eu já esteja e eu tenho disponibilidade, é bacana a gente corrigir, eu gosto. Primeiro e último nome, o resto não é obrigatório. Meu endereço já está. Ele fez aquele puxou de outras bases. Minhas qualificações pessoais. Ou melhor, o que que eu gosto, né, de trabalhar? Eu gosto mais de trabalhar com análise. Aí eu fecho. Gosto de trabalhar com EDPLC, MS. Ah, isso aqui. Ah, entendi. Eu vou ter que clicar aqui e selecionar. Que mais que eu gosto de trabalhar? Gosto de trabalhar com métodos de preparação. Vou selecionar. Gosto de trabalhar com controle de qualidade. Gosto de trabalhar com microscopia eletrônica. Ok. Submeter. O que mais é obrigatório? Minhas palavras-chave pessoais. É isso, gente. Adicione no tempo para entrar uma palavra. Vou
O número de palavras é listado no topo desta tela em vermelho e deve ser. Então, tá, quando for. Acho que aqui vai ser a área que eu gosto. Controle de qualidade. Adicionar. Isso. Gosto de trabalhar com complexo de inclusão. Adicionar. Gosto de trabalhar com nanopartículas. Gosto de trabalhar com 3D bioprinting. Acho que tá bom. Fecha. Aceitou. Nós respeitamos a política de privacidade. Submeti. Pronto, atualizei. Agora menu principal. Gente, agora é a hora que a gente finalmente vai conseguir começar isso. Nossa, demora um pouquinho. Vamos lá, submeter novo manuscrito. E aqui essa plataforma, eu acho que ela é bem igual à de outras da Basel CVE. Então ele pede o tipo do artigo. Então eu tenho que aqui escolher o tipo do artigo. É um artigo de pesquisa, né? Vou colocar o título e aí eu tenho que ter o meu arquivo aberto porque ele vai me pedir informações que eu vou ter aqui. Título. Agora a gente vai colocar o nome dos autores. Eu já estou como autora correspondente. E aí, nesse caso aqui é importante, a gente tem uma lista dos nossos autores colaboradores. Para quê? Para que seja mais rápido eu colocar o nome deles e o e-mail, tá? Então vou habilitar a edição. Aqui é todo mundo que faz parceria comigo. Vou colocar também aqui localizar para ser mais rápido. Localizar. Daiane aqui, Daiane Valéria. Então esse é o e-mail dela. E é Daiane Santana, o nome dela. Então vou colocar aqui o nome dela. Daiane, último nome, Santana. E ele pede o e-mail. Pronto, foi. Quero selecionar como autora correspondente? Não, eu que sou autora correspondente. Nome da organização. Isso é a afiliação dela. Eu venho no artigo, ó, Daiane era número 1. Número 1 é essa afiliação aqui. Aí eu dou um Ctrl C. Nem sempre eles pedem o número da afiliação. Isso é novo pra mim. Que saco, não foi encontrado. Então a gente vai ter que digitar para ele achar. Tá vendo? Então vou colocar aqui Federal. Federal University of Sergipe. É de onde nós somos, gente, Sergipe. Aqui achou. Beleza. Aí eu vou em adicionar autor. Daiane entrou, entrou. Depois de Daiane, quem a gente tem? Trindade, que é o Igor. Então eu venho aqui para ser mais rápido. Igor. Isso aí. Igor Trindade. Igor, último nome. Trindade, endereço de e-mail é esse aí, mesma organização. Que bom que já ficou, né, gente? Pelo menos é mais rápido. Baseado nas informações, nós vamos apresentar as seguintes opções. Então, ele ia apresentar as revistas. Eu quero na Food Chemistry. Foi para isso que a gente ficou aqui até agora. Ah, mas ele só. Ó, ele acha. Será que eu fiquei errado? Eu acho que eu selecionei para ir. Ah, eu selecionei para ir para a próxima página. Putz, eu perdi aqui o Igor.
Cadê? Eagle. O bom é que fica salvo aqui, depois é mais rápido. Tá vendo? O nome da organização. Adicionar autor. Pronto, certinho. Depois do Igor Carvalho, aqui é a Yasmin, do Dicas de Pós-Graduada. Cadê ela? Yasmin. Tá, mas até aqui, isso aqui que eu quero. Yasmin Carvalho. E-mail, mesma organização, adicionar autor. Depois da Yasmin, Carvalho Neto é o Guilherme. Guilherme. O nome dele é Antônio Guilherme Carvalho Neto. Então eu vou colocar aqui assim, ó, Antônio. Antônio Carvalho Neto. Aí eu já vou aproveitar esse Carvalho aqui para ser mais rápido. Carvalho Neto, mesma faculdade. Adicionar. Opa, faltou o e-mail. Adicionar autor. Antes, gente, eu fazia isso. Vocês não acreditam, procurando no e-mail, mas demorava demais. ECD. Agora começam as pessoas que eu não conheço, que são colaboradores de outro grupo. Então, eles fazem parte desse arquivo aqui. Eu vou pegar o nome deles aqui. ECD, tá vendo? Então, vai ser Edjan Silva. Depois eu vou atualizar isso lá na minha listinha. Edjan Silva. Será? Aí agora eu não tenho e-mail dele. Aí eu coloco aqui no meu e-mail para ver se eu tenho ele em cópia. Edjan. Eu não tenho ele em cópia, gente, agora. Aí sabe o que que eu faço aqui? Aqui eu vou colocar o e-mail do laboratório. Left.ufes@gmail.com, certo? Porque é obrigatório colocar o e-mail, coloco o e-mail do laboratório. Quando o artigo for aceito, né, que eu for avisar os professores, aí eu peço para o orientador dele enviar uma cópia do aceito para ele. Então, dessa forma a gente consegue fazer, para não demorar tanto aqui, daqui que eu vá descobrir o e-mail dessa pessoa. Então, vamos lá. Entrou Edjan. Quem mais? Leite. Opa, é naquele arquivo que eu também, né, estou vendo o nome das pessoas. Leite, essa Raquel. Então é Raquel Leite. Eu tô, acho que eu não tenho o e-mail dela também. São alunos do professor que a gente colabora. Raquel Leite. Ó, quer ver como tem? Raquel. Tudo que eu tenho de Raquel é alguma professora que trabalha comigo. Então vamos ver se ele deixa eu colocar também o mesmo e-mail. Opa! Aqui a universidade é diferente, eu vou ter que editar o do Edjan. A faculdade deles, gente, é a UFAL, né? Que eles são dois. O dois é a UFAL. Então a gente vai corrigir isso. Isso, essa daqui. Aqui. Ah, ele vai dizer que já foi usado. Bem, aí aqui eu vou colocar o meu e-mail, outro e-mail meu. Paula Menezes. Então, Universidade Federal de Alagoas. Será que vai aceitar? Foi. Agora vamos editar o Edjan, porque ele não é da Universidade Federal de Sergipe, é da Universidade Federal de Alagoas. Aí eu venho em update, né, para atualizar. Pronto.
Raquel, próximo autor. Carvalho Neto, né? Já foi o Silva. Ah, eu pulei, né? Tem o Silva Júnior, que é o EF. É, que já estava na sequência. Edeildo Silva Júnior. Vamos só conferir se eu tenho e-mail desse. Ah, parece que dele eu tenho. Será, gente, que é a mesma pessoa? Vamos ver, entrou em contato comigo através do ResearchGate. Ah, mas ele mandou do e-mail dele, do ResearchGate. Vamos ver. É Edeildo. Ó, a gente vai ter ele o nome, mas eu não tenho o e-mail dele. Vamos ver aqui, só uma coisa. Pronto, se só falta ele, eu vou colocar o meu e-mail da CGPHD. Edeildo Silva Júnior. Também na Universidade Federal de Alagoas, adicionar autor. Depois do Edeildo, ah, uma coisa, o Edeildo, veja que eu tinha feito uma confusão aqui, não foi? É bom que vocês veem, da ordem. Então eu subo ele e aí a Raquel desce, aí vai ficar na sequência correta. Viram? É só clicar na setinha aqui pra mover. Pronto. Leite, que era a Raquel. Aí Lucindo, ok, eu tenho e-mail dele. Então aqui é Quintan Júnior, ou melhor, o primeiro nome é Lucindo. Lucindo Quintans Júnior. Aí aqui, voltando para minha tabelinha, eu vou ter o e-mail dele. Lucindo, da Universidade Federal de Sergipe, adicionar autor. Muito autor, né, gente? Aí aqui o Tiago. Aí Tiago Aquino. Só vou pegar o e-mail dele, o nome eu já sei. Que é o professor que é o orientador daqueles meninos que eu não sabia o e-mail. Aqui. Porque eu conversava direto com o professor. Mas enfim. Não vai ter problema porque eu vou informar o professor depois sobre isso. Ele já vai receber a submissão, então vai ser tranquilo. Ele é da UFAO, adicionar autor. Só para confirmar, é aqui também não tem o e-mail dos meninos. Próximo autor. Ai, tá acabando. Serafine. Ah, Serafine, o seu e-mail dela. Por isso que eu sei, gente, o e-mail dela. A gente manda tanto e-mail que acaba aprendendo alguns, né? A Silvia, aí o da Silvia eu não sei. Então, o teste está aqui. Silvia Guterres. Ah, aqui é outra faculdade. Eu vou colocar a sigla para ver se ele acha. Melhor colocar tudo. Federal University of Rio
Vamos, encontre. Muito bem. Adicionar autor. Depois da Silvia, a gente tem a Luciana Scott. Luciana Scott, aí também é outra faculdade aqui já. É que foram muitas análises, gente, e a gente precisou realmente de muitas parcerias. A Luciana é a 5. Universidade Federal da Paraíba. Adicionar. Quem mais? Agora é o Marcos. Marcos. Que já é de outra faculdade. Eu já peguei o e-mail dele, né? Do Scope, só preciso vir aqui ver a faculdade dele, que é a faculdade é o 6, é a Universidade Federal da Paraíba. Adicionar. Pronto, a Luísa, aqui o e-mail dela, eles pedem preferencialmente o e-mail institucional, então como ela tem dois e-mails, eu vou pegar o institucional. Ela é da Rio Grande do Sul, adicionar. Agora é meu orientador do doutorado. Então, ai, gente, finalmente foi. Né? Então, Paula, Daiane, Igor, Yasmin, Guilherme, Edjan, Edeildo, Raquel, Lucindo, Tiago, Mairim, Silvia, Luciana, Marcos, Luiz, Adriano. Correto. Então, foi para todo mundo. É, agora a gente vai colocar o resumo do trabalho. Vamos na Food Chemistry. Confirma. Ai, gente. Ele não vai deixar, na verdade, tem palavra-chave passando. Eu vou ter que arrumar isso. Vamos comigo. Bem, essa sigla eu vou tirar. Ah, já sei.
Vamos ver agora. Ai, aleluia, 147. Deixa eu só ver se não ficou nenhuma palavrinha errada. Sempre temos que revisar, né? Perfeito. Aí, agora sim, já sobrou uma do chorinho. Next. Também tem. Ah, esse aqui coloca. Como assim, gente? O que é isso? Vamos dar um ok, vamos voltar aqui para eu ler direito, porque eu acho que não era a hora do resumo ainda. Eu acho que era a hora das palavras-chave. Vamos ver se era para colocar aqui. Acho que aqui ele só quer as keywords. Deve ser separado por semivírgula, como no exemplo. Aí era isso, ali não era o resumo. Ah, mas o resumo era aqui, ó, ficou atrás, tá vendo que eu não tinha colocado? Eu sabia, não é possível que sou tão louca assim. Ah, mas ele passou. Não precisava ter resumido. Bom, mas se eu resumir, melhor, né? Melhor porque já fica no padrão. Eu achava que já tava, né? Bom, mas agora sim. As palavras-chave passaram. Aí a classificação eu vou selecionar aqui. Ah, ele vai pegar daquelas que eu gosto de trabalhar, que vão ser métodos analíticos e processos. Por favor, identifique as áreas de interesse. Análises. DSC. Aqui, ó. Próximo. Tá, e vamos ler isso daqui. Você leu o guia para os autores e seguiu todas as recomendações? Sim, nós lemos juntos. Por favor, confirme que você mencionou todas as organizações que financiaram a pesquisa na sessão de agradecimentos. Eu vou confirmar e vou te mostrar aqui que eu fiz isso. Aqui, ó. Agradecimentos, eu coloquei o número dos grants, né, que é dos projetos que financiaram a pesquisa, e o nome de todas as instituições que direta ou indiretamente financiaram a pesquisa. Eu confirmo que contém linhas subsequentes, número de página. Ah, gente, um detalhe, eu já tinha visto antes. Ele pede espaçamento duplo no texto, e eu já tinha deixado assim, certo? Eu confirmo que minha submissão contém no máximo 40 referências, tá vendo? Se a gente não tivesse arrumado. Sim, eu confirmo que contém o um número máximo de 6 tabelas e figuras combinadas. Sim. Você escolhe submeter. Não, eu não quero submeter um data in brief.
melhor. Vamos fazer o seguinte, eu não tenho certeza do que é isso. Porque normalmente quando é material suplementar ele chama certinho. Mas vamos perguntar aqui, né? Para dados resumidos. Ah, não. Eu não quero mandar isso, não. Não. Sua submissão inclui o método? Sim. Se sim, por favor, todos os métodos. Minha submissão não inclui esses métodos X, gente. São métodos simples. Ah, agora, ó, sugeri 5 revisores. Aí, onde é que eu pego os revisores? Eu venho aqui no meu quadro de autores e meios. E aí, ele pede que pelo menos 3, né, sejam de outras instituições. E principalmente internacionais. Então, vamos ver lá quem são as parcerias internacionais que a gente tem por aqui. E pessoas. Não quer dizer que eles vão mandar para esses revisores, tá certo? Pode ser que eles mandem para outros. Vamos mandar aqui para esse, que ele é especialista na área. Ah, ele pede a razão também. Alguns não pedem a razão. Vamos lá, ver mais alguns. Ah, eu acho que esse era bom, hein? Quem mais? Ah, esse cara aqui, ó. Esse já é um cara internacional. Veja que ninguém aqui é da minha faculdade, tá? Pra não ter conflito de interesses. Vou procurar o nome da faculdade dele. Eu acho que é essa, UP, como é? UPT. Três. Esse aqui também é internacional. Tem um cara que é muito bom, que ele é dessa área de alimentos que eu tô mandando. Como que é o nome dele? Acho que eu vou ter o e-mail dele aqui. Eu acho que eu não tenho parceria ainda com ele. O que é bom. Pra ser um revisor, né? Mostra que eu não tenho conflito de interesse. Esse aqui. Agora, será que eu vou achar o e-mail dele? Aqui. Vou achar aqui em cópia.
Não, aqui não. Aqui, ó, vai ter por aqui. Cópia. Não foi desse. Não, quando é e-mail da revista, eles não vão me mandar. Aí, aqui. Maravilha, gente. Agora eu prometo que a gente tá acabando. Eu sei que é uma live demorada, mas você tá vendo, é o passo a passo, né? Que a gente tá fazendo junto, então era disso que eu precisava naquele dia para não ter chorado. Porque são realmente muitos detalhes. E é bom que você tá a oportunidade, você está tendo a oportunidade de ver todos os detalhes e perrengues, né? Que a gente passa durante a submissão. Então você já tá vendo como que eu resolvo cada coisa. Pronto, cinco revisores, passa. O data in brief é opcional. Ah, ele tá dizendo que os highlights, tá vendo? Nas instruções para os autores dizia que os highlights eram opcionais, aqui já está obrigatório. Mas enfim, agora já é hora de adicionar as coisas, graças a Deus. Cover letter. Então eu vou garantir que eu salvei aquelas coisas. Ai, graças a Deus, tá acabando, nem acredito. Que a gente já vai acabar de submeter isso, gente. É muito bom quando a gente submete. Cover letter. 11h05, o horário. Mas acho que. Ai, ele me mostrou ali, deixa eu ver. É, e eu já tinha colocado aqui os autores certinho, né? Já, pronto, é esse mesmo. Isso, quando eu coloquei aqui a minha. Isso aí, esse aí, tá certo. Então, a Tati. Ah, não selecionou. Choose cover letter open a Tati. Tem revistas que não pedem dessa forma, algumas pedem para a gente copiar e colar o texto, certo? Mas aqui ele pede, a cartinha já tá aqui. Aqui eu só anexo o que é obrigatório, tá bom? Highlights, ah, mas highlights é só para revisão, então não vai precisar, vamos ver se ele deixa. O manuscrito, né, que é esse aqui, opa! O manuscrito. Aí eu venho selecionar ele. Attach this file. Pronto, que mais? Ah, eu tenho que colocar, ó, essa carta. E onde que eu pego isso, gente? Vamos ver se tem aqui em cima. Aqui o template, ó. Isso aqui é só para dizer que eu declaro que a gente não tem potenciais conflitos de interesse. Então eu vou abrir uma nova guia, vou baixar o arquivo, vou preencher. Isso é, algumas revistas pedem mesmo. Apareceu aqui, mas é tranquilo porque ele já manda o template, então é só preencher mesmo. Declaração de interesse. Os autores declaram que eles não têm interesses financeiros ou relações pessoais. Isso é, realmente a gente não tem. Os autores declaram que os seguintes potenciais. Os autores declaram que os seguintes, as seguintes relações e interesses financeiros e pessoais podem ser considerados. Não, né, realmente é a primeira opção. Nós não temos conflito de interesse com isso aí. Então, vou selecionar. Será que eu acho a minha pasta aqui? Procurar. Ah, seria bom. Aqui, ó, fala dois. Que já fica salvo pra mim. Salvar. Prontinho. Então é só vir aqui. É, declaração de conflito de interesses. Escolher arquivo. Já tá aqui. Já tá selecionado. Não precisou de assinatura. Alguns
pedem assinatura, pelo menos, do autocorrespondente. Ah, não selecionou. Open attach. Foi? Pronto, gente, ó. A última coisa que é obrigatória aqui. Ah, eu tenho material suplementar. Ele não é obrigatório, mas a gente tem. Então tem que colocar, né? Porque, inclusive, o artigo ele faz referência ao material suplementar ao longo do. Vamos ver se tá certo. Se tá com aquela tabela. Certinho. Abrir attach. Inclusive dentro do texto eu falo, né? Faço referência o tempo inteiro ao material suplementar. Então mesmo não sendo obrigatório, eu tenho que colocar. Ah, cover já foi, highlight, eu não quero ver. Melhor, eu não quero colocar. Vamos ver se ele passa sem, senão eu vou fazer rapidinho. O manuscrito foi, declaração de interesse foi. Aqui resposta, né? Resultados técnicos é quando eles revisarem, se eles me pedirem alguma coisa específica. Tabelas seguras poderiam ir dentro do texto. Já deixei material suplementar, vídeo, dar em brief eu não quis. Ah, e aqui são outros arquivos se eu quisesse colocar. Aí, tá vendo? Nem sempre o relato é obrigatório. Tem duas opções, eu acho que ele vai passar. Vamos ver então. Aí, ó. Abaixo está o resumo dos itens que você fez o upload, né? Que você subiu. Então agora você deve criar o PDF para aprovação. Isso é importante. Então ele vai criar aqui um PDF para mim. Alguma coisa faltou aqui. Ele falou da afiliação dos autores, mas eu coloquei toda, gente. Que isso? Mas isso aqui é opcional. O que que ele quer? Ó, eu selecionei o tipo do artigo, coloquei o título, coloquei os autores e afiliações, coloquei o resumo, as palavras-chave, as classificações, essas informações adicionais. Ah. Foi checklist que a gente preencheu. Mas eu respondi todas. Tá. Beleza. Vamos ver. Não tinha nenhum campo pedindo nada de afiliação e dentro do texto já tem. Ah, é porque tem que colocar mesmo esses benditos highlights. Vamos fazer então. Arquivo novo highlights.
como os caracteres, né? Porque tem um limite. Então a gente vem aqui revisão, contagem de palavras. Putz, já tem 232. Vamos colocar esse primeiro. Ah, eu vou ter que salvar? Então tá bom. Vamos colocar isso organizado, né? Times. Ah, o texto inteiro, Paula. Times 12, justificado, que eu tenho agonia de quando o texto não é justificado. Me dá nos nervos, parece que está desorganizado. Vamos centralizar. Ok. Vamos deixar esses dois, porque eu acho que já passou os caracteres. Não sei se ele vai aceitar. Sempre tem que revisar a gente várias vezes, porque a gente sempre ou tem erro de digitação, ou erro de inglês, ou de concordância. Pronto, salvou. Ai, agora vai, fé no pai. Attach files previous. Pra gente ir pra página anterior e anexar esses highlights. Vamos ver. Aqui, highlights. Já tá aqui, highlights. Não selecionou mais uma vez. Highlights. Opa, ele já foi. Ai, não. Highlights. Open. Foi attach. Pronto, agora ele vai aceitar. Next. Ele está dizendo que o funding details, que é dos agradecimentos ali, mas eu coloquei, e que a filiação está faltando. Ai, que coisa. Vamos ver. Será que eu coloquei a filiação? Ah, a minha filiação é isso. Eu acho que vai ser a minha afiliação. Mas como o meu é o único que não dá para editar. Como que eu vou fazer isso? Então, vamos pensar. Vou dar detalhes. Aqui que eu vou conseguir colocar minha instituição, tá vendo? Eu sou professora. Eu sou. Ah, mas esse sou Miss, Mister, tudo bem, professor. Cadê a instituição? Aqui, era isso então. Vamos voltar para o menu aqui, ó, submissões incompletas. Ele já mudou, a gente começou, né, em nova submissão. Então, ó, editar submissão. Ah, era aqui, gente.
Eu não coloquei aqui o nome da organização, por isso não era nem ali onde eu fui, era aqui, ó. Thunder Details. Era na primeira página, realmente ele tá certo. Eles nunca erram, né? Esse estímulo nunca erra, a gente que não lê. É, foi recebido sim, fundings. A gente vai pegar isso aqui do trabalho. A gente recebeu fundings do Conselho Nacional de Desenvolvimento Científico e Tecnológico, CNPq. Então eu venho aqui, coloco o nome, CNPq. Entrou já? Ah, entrou. Pronto, de onde mais a gente recebeu? A gente recebeu também da CAPES. CAPES entrou também. Gente, não acredito que era isso. E recebemos também da FAPTEC. E recebemos da FAPTEC. Pronto. O número do grant eu só tenho do CNPq. Aí a gente vem aqui, CNPq, adicionar o número do grant e vai colocar, adicionar. E vai fechar. Aí aqui, ó, qual é a minha organização? Então, por isso que eu não precisava ter feito lá. E por isso que ele não deixou editar, que era para colocar aqui. Mas lá também tá tudo bem. Não está errado. Significa que o meu cadastro fica ainda mais atualizado. Agora vai, viu? Vamos passando tudo para a gente estar tudo certo. Título. Todos os autores e e-mails estão aqui. É o que mais demora, né? Escolher a revista, confirmar. O nosso resuminho de 147 palavras, que eu consegui fazer rapidinho. Palavra-chave. Classificações selecionadas. Respondi todas as informações adicionais. Já coloquei aqui todos os revisores que a gente sugere, quais são os arquivos, né? E agora sim, ele vai deixar finalmente. Eu posso aqui mudar a ordem também, por exemplo. Mas já tá bom. Ou melhor, eu vou querer aqui esse material suplementar como 3, essa declaração como 4 e os highlights como 5. Aí eu venho e update file order. Então agora vai ficar. Primeiro vai vir, né, na sequência de arquivos do PDF, que é o que o editor vai vir. Vai vir a minha carta de apresentação, o manuscrito, o material suplementar, a declaração de interesse e os highlights. Ai, vamos rezar, porque agora vai. Aí, tá vendo? Construí o meu PDF para aprovação. Prometo que agora está acabando. É só esperar o PDF formar e aí quando ele gerar, ele vai aparecer aqui. E a gente vai ver se tá tudo certinho, confirmar, né? Fazer o famoso double check, confirmar e aí autorizar a submissão. Mas já tá esperando, ó, submissões esperando para aprovação. Aí eu clico, aí ele vem, ó. Cadê o PDF? Está construindo, tá vendo? Building PDF. Construindo. Quando aparecer o PDF no meu e-mail, eu vou clicar aqui. Ah, os critérios éticos eu aceito, já vou colocar. Deixa eu ver se chegou o e-mail para mim. Ah, já construiu, tá vendo? Aí ele vai dizer aqui tudo que eu mudei. E tcharam, cadê o PDF? O PDF, para acessar o PDF, clique ali. Ah, então já tá lá. Para aprovar o PDF, faça o login. Ele não mandou o PDF anexo. Vamos lá, isso direitinho. Para aprovar, ok. Tudo bem, mas ele não mandou.
Depois clique em submissões esperando aprovação para ver e aprovar o PDF. Ah, entendi. Eu vou ter que vir aqui no menu principal e aqui, ó, submissões esperando pelo PDF. Aí o PDF já tá pronto, ó, tá aparecendo aqui, precisa aprovar. Aí eu venho aqui ver submissão. Aí sim ele baixa, né? Então ele baixa já com os dados, né? O título, o tipo do artigo, as palavras-chave, eu sou a correspondente, a ordem dos autores, o resumo, né? Aqui a minha carta de apresentação. Certinho. Aqui está o artigo. Ai, ficou feio essa introdução aqui, acho que eu vou ter que trocar. Duas linhas. A gente sempre enxerga a coisa depois, né? Essa tabela não ficou na mesma página. Essa tabela também não. Eita, eu não teria as coisas amarelas. Gente, que vergonha. Vamos fazer isso agora. Então, não vou aprovar esse PDF. Eu venho aqui no meu manuscrito. Vou ver se essa formatação bate com aquela. Ó, tá vendo esse nome de introdução? Tem que vir pra cá. A ideia é que a figura fique na mesma página da legenda. Então, eu vou descer aqui. Quanto detalhe, e eu disse que já ia acabar, né? Mas vai acabar já já. É bom que você vê tudo. Tá vendo? Tudo que é em amarelo a gente vai tirar. Coisa feia, uma das coisas em amarelo, gente. Na verdade, eu vou dar um Ctrl T para selecionar o meu texto e já vou deixar tudo sem cores para não correr o risco, né? Sem cores. Aqui, ó, eu gosto de dar um enter para diferenciar as sessões. É esse espaçamento duplo aqui que eu falei, tá vendo? Ó, que dizia nas instruções. Eu já tinha visto isso antes, então eu já tinha feito. Agradecimentos. Pronto. Salva. Aí eu vou lá e anexo de novo. Então, cadê? Aqui. Aí eu venho editar a submissão. Aí eu venho aqui, cadê? Em anexar arquivos. Vou apagar esse manuscrito, ok. Aquele ali que eu mexi, eu já salvei, não foi? Já. E vou vir aqui anexar ele de novo. Primeiro eu tenho que selecionar o tipo, né, que é o manuscrito. E aí eu vou escolher ele. Manuscrito 12 e 17, esse mesmo. Pronto. Subiu, fez o upload, agora ele ficou no final. Aí eu vou organizar aquela sequência. Primeiro eu quero a cover letter, depois eu quero dois manuscrito, três material suplementar, quatro declaração de interesse, cinco highlights. Aí eu venho e atualizo a sequência. Pronto. Aí next. Mesma coisa, construir o PDF. Tá vendo como é bom essa parte da gente conferir, né, se tá tudo certinho. Então ele está construindo aqui o PDF. Como a gente sabe que é nessa página que eu vou ter acesso a ele, então eu só vou esperar um pouquinho para atualizar a página e ver se ele já construiu, né? Não precisa ir no meu e-mail de novo, já que eu já sei o caminho. Então vou fazer isso para ver. Pronto, aqui ó, precisa de aprovação. Então eu venho ver submissão.
Quando eu seleciono ver submissão, eu vou abrir o PDF. Aí agora vamos, né? Finger crossed. Vamos cruzar os dedos para ver se agora tá ok. Melhorou, hein? Agora tá tudo bonitinho. Tem nada de amarelo aqui feio. Ai, gente, não fica bonitinho o artigo quando está todo formatadozinho para submeter? Eu acho lindo. E esse artigo, então, ele tá cheio de figura bem bonita. Isso conta bem também para ser publicado. Então, ó, por mim aqui tá ok. Deixa eu ver se o material suplementar também tá organizado. Essa legenda aqui era para ter ficado em cima. Temos problemas de material suplementar. Vamos organizar? Vamos lá. Material suplementar. Sabe o que foi? Tá certinho aqui. Eu acho que eu não peguei a última versão. Vou salvar de novo. Aí vamos lá na saga. É assim mesmo, pessoal. Editar submissão. Attach files. Aí no material suplementar eu removo. Ok. Removido. Aí eu venho aqui, ó. E seleciono novamente. Só que agora eu vou garantir que eu peguei o último, né? 12,21, 12,21, isso aí. Última atualização. Então, attach. Agora você já sabe, né? Vou ver a sequência. Cover letter. Pronto, aí o highlight. Opa, o material suplementar eu quero que seja o 3. A declaração 4. O highlight, o 5. Update. É bom que você já tá ficando craque nisso aí. Tudo na sequência. Agora eu vou construir o PDF. Pronto, construí meu PDF. Vou para aquele menu principal. Está construindo. Eu já aproveito e atualizo. Ainda está construindo, né? Também tem que dar um tempo para a máquina trabalhar. Pronto, construiu. Eu venho aqui visualizar. Ai, gente, eu já quero que tenha dado certo. Ah, isso daqui a gente já viu, já estava tudo certinho. Pronto, material suplementar. De novo, gente. Então é o jeito que ele está anexando, não é o formato. Só que aqui a gente tem que ter um cuidado, porque o material suplementar ele vai ser publicado do jeito que tá. Então sabe o que eu vou fazer? Eu vou deixar uma figura por página para a gente não ter esse problema. Dois. E a tabela. Acho que agora vai ficar. Era essa daqui que estava saindo uma legendinha embaixo, né?
Vamos lá. 12:24, de novo, novamente. Action, edit. Vamos fazer um negócio bonitinho, né? Novamente, remove. Repete. Esse é o arquivo. Ai, eu acho que ele tá saindo bagunçado, tá vendo? A legenda tá ficando embaixo agora. Sabe o que eu vou fazer? Vou salvar em PDF. Aí eu quero ver. Isso aí. Arquivo, salvar como, escolha aqui PDF, salvar. Será que ele ficou lá naquela pasta? Ficou. Vamos ver como que ele tá? Por que que eu não pensei nisso antes? Vamos lá então. Vamos selecionar esse aqui. Aí vamos aproveitar. Então aqui vamos fazer um download para ver. Aí ó, ele ficou aquele do Word. Não foi? Não, eu selecionei. Download. Aqui. Vamos ver se tá certinho. Agora sim, gente. Agora acho que vai. Novamente, sequência. Ai, ai. Submissões esperando. Está construindo, vou tomar uma água. Atualizou a página. Pronto, foi. Fez submissão. Ah, agora sim. Pronto, perfeito. E é bom também porque como as pessoas vão ver esse artigo, esse arquivo de material suplementar sem edição, eles vão ver dessa forma, então é bom porque não dá chance de ninguém editar o arquivo de Word e tal. Então agora sim, gente, aí o que é que eu faço? Eu volto na minha plataforma, já aceitei as questões éticas da revista e venho aprovar a submissão. Aí ele diz, você tem certeza que quer aprovar? Sim, depois de todo esse tempo, o que eu mais tenho é certeza, né? Obrigada por aprovar a submissão. Aí ele diz, né, que agora eu posso ficar acompanhando no meu menu principal. Então a gente começou em submeter novo manuscrito e agora, né, acabamos de submeter. Então a submissão está sendo processada. Depois eu acompanho aqui, né? Quando eles revisarem, se está precisando de revisão, né? Quando eles aprovarem, já vai estar aqui, aprovado, com fé em Deus. Então é isso, gente. Esse é o passo a passo para você submeter um artigo em inglês. Tem outro vídeo onde eu mostro como fazer isso quando você vai submeter em português. O raciocínio é parecido, né? Aqui foi bom que a gente teve uns probleminhas e a gente já resolveu online, ao vivo, quer dizer. Da mesma forma, eu fiz também, né, naquele vídeo ali que eu gravei em português. Então você agora tem essas duas opções de saber como submeter o seu artigo científico. Eu desejo muita sorte, espero que você tenha compreendido esse passo a passo, que ele seja construtivo para você e que o seu artigo seja aprovado, tá bom?
Se você gostou desse vídeo, aproveita para se inscrever no canal, curtir o vídeo, deixar seus comentários e também compartilhe com aquelas pessoas que você sabe que precisa submeter o artigo e também não sabe como fazer porque não tem habilidades com as ferramentas, tá bom? Beijo grande, até o próximo vídeo.